sábado, 2 de novembro, Garagem Elétrica no ar. Garagem Elétrica de hoje vai ao ar aqui pela RTV, canal 38, para Pucarana e todo o Vale do Ivaí. Garagem é sempre produzido pela Preview Audiovisual e pela Arcângelos Audiovisual e feito com muito carinho para você. Você pode acessá-lo também pelo www.garagemelétrica.com.br. E o Garagem traz aí os seus parceiros, a Fórmula Renault com a Super Patrícia, falando sobre os veículos utilitários que a Fórmula Renault passa a comercializar aqui na região. Tem também o Edinho, lá na Pucarana Autopeças, falando sobre o Sonic Effect, um carro bacana, um conceito diferente de veículo, mais jovem, mais agressivo e bem legal. Vale a pena conferir. Tem também a Bressan Veículos, com a Thaís Bressan, trazendo os veículos de procedência, veículos com garantia, sempre bem selecionados para o público do Garagem Elétrica. Tem também os nossos parceiros Ricardo Automóveis e a Colonial Choperia. Lembrando também da Fast Car, onde o Marco Antônio fala sobre os serviços feitos pela oficina. Serviço de qualidade, com rapidez e preço justo. É a preocupação do Garagem Elétrica em estar trazendo para você informação, negócios e diversão. Garagem Elétrica começa agora e eu espero que você goste. Happy Hour tem nome, é Colonial Choperia. O chope mais gelado, as porções mais saborosas. E no seu aniversário é só fazer a reserva. O bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Rua Guarapuava, 431. Reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Descubra o conforto do agendamento de horário. Descubra a segurança do atendimento direto com o mecânico. E descubra a agilidade do orçamento na hora. Descubra o serviço Chevrolet. Só aqui você tem tudo isso e ainda acompanha a revisão do seu carro. Descubra uma nova Chevrolet. Agende, acompanhe, comprove. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade. Assista todo sábado à 1h30 da tarde, Garagem Elétrica, aqui na RTV, canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado, à 1h30 da tarde, com reprise aos domingos, no mesmo horário. Garagem Elétrica. Do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Não acredito, o cartão estourou. Mesada cancelada. Não vem não, mãe, foi ele. Eu não, mãe, foi ele. Ficou bom, não?
Até quando seu carro vai gastar todo o seu dinheiro com combustível? Compra logo um Renault Clio. Ele é econômico em tudo. O único popular com 3 anos de garantia. E ainda fica do seu jeito. Novo Renault Clio. O popular que todo popular gostaria de ser. Garagem elétrica mais uma vez de volta aqui a Fórmula Renault. E como não podia deixar de ser, eu tô aqui novamente com a Super Patrícia. Patrícia, tudo bem? Tudo bem, Fábio, tudo bem? Pessoal do Garagem Elétrica, do Canal 38, bem-vindos à Fórmula Renault. É isso aí. Algum tempo atrás, nós estivemos conversando aqui na Fórmula Renault sobre um atendimento voltado à pessoa jurídica, o atendimento empresarial. E agora a Fórmula Renault tem um segmento mais específico ainda, que é o atendimento para as empresas que trabalham com movimentação de cargas. Patrícia, explica para nós um pouquinho melhor isso. Isso, Fábio, nós acabamos de ser homologados pela Renault, então agora nós temos também os utilitários para estar trabalhando aqui na cidade de Apucarana e região. Nós temos veículos como a Kangoo, não sei se você notou, Fábio, é um utilitário de porte médio, e temos também a Master. Master, pessoal, ela não vem só na categoria de furgão, ela vem na categoria de passageiro também, na categoria escolar, na categoria de chassi também, o pessoal que quiser levar uma carga um pouco mais pesada. Então agora nós aqui da Fórmula Renault de Apucarama temos também essa possibilidade para vocês. Isso aí, você vai ver com um pouco mais de detalhe o Kangoo e a Master, e a gente volta falando um pouquinho mais desse novo segmento que a Fórmula Renault vai estar trabalhando aqui para Apucarana e toda a região. Aí, você acompanhou algumas imagens da Renault Master e da Renault Kangoo, que são veículos voltados mais para entrega dentro da cidade, que tem a fácil movimentação, estaciona em qualquer lugar, pode levar carga pequena, uma carga média. A capacidade você que vai definir e vai trazer aqui para a Fórmula Renault, onde a Patrícia vai fazer um estudo junto com você e ver qual desses veículos utilitários é o mais adequado para o seu tipo de negócio. Patrícia, o atendimento empresarial, o atendimento para pessoa jurídica, ele tem alguns descontos, tem uma negociação diferenciada, né? Isso, Fábio. Não só os veículos utilitários, mas todos os veículos da Renault nós temos descontos especiais de fábrica. E não só para empresário. Você que é produtor rural, você que é pessoa com deficiência também, muita gente busca carros também com desconto. Se você já tem as isenções de IPI, ICMS, pode estar vindo até a Fórmula Renault. Nós lançamos o pedido direto para a montadora com desconto especial. Nós temos também para produtor rural, que é um diferencial também de descontos. E não, é como eu te falei, não é só na Master e na Kangoo. É toda a gama de veículos Renault, tem desconto direto da fábrica para você. Então você que é empresário, frotista, está aqui da região, taxista também, viu, Fábio? Isso é importante também. Pessoal que tem táxi aí, o ponto, enfim, pode procurar a Fórmula Renault. Eu e minha equipe, nós estamos treinados e qualificados para atender você. É isso aí. Então, se você tem a necessidade de um veículo na sua empresa, você pode vir até aqui a Fórmula Renault. A Patrícia vai estar fazendo para você o melhor negócio, o melhor desconto, o melhor financiamento para toda a linha Renault. E o mais importante, a Fórmula Renault possui todos os veículos para que você possa fazer um test drive e conseguir com isso o quê? Uma escolha consciente. Você compra um veículo para a empresa, é um veículo que você vai estar colocando no dia a dia. Você precisa que ele seja econômico, que ele seja versátil, que ele seja um veículo que vai te atender a qualquer momento, a qualquer demanda que você tiver dentro do seu negócio. E o test drive, ele funciona exatamente para isso, né, Patrícia? Test drive, você consegue definir exatamente os itens do carro e se ele vai servir para suas necessidades. Então, pessoal, o test drive é muito importante. Nós aqui da Fórmula Renault de Apucarana, nós temos todos os nossos veículos para test drive. Então, você vai vir aqui, você vai conhecer, nós vamos mostrar para você também o nosso custo de revisão, preço fechado. Fábio, isso é muito importante. Não adianta você comprar um carro e casar com o carro depois. Cada vez que você vai fazer uma revisão, deixa lá o cachorro para pagar e o periquito para pagar a revisão. Isso não existe na Renault. Então, pessoal, a Renault hoje, ela só tem vantagens. Venham até a Fórmula Renault aqui de Apucarana e conheçam os nossos carros. É isso aí. Nada de fazer negócio às cegas. Vem para cá, vem para a Fórmula Renault. Fala com a Super Patrícia, com toda a super equipe dela aqui. Eles estão aptos e prontos para te atender. Sempre com a simpatia que o pessoal da Fórmula Renault tem nos atendido. Eles atendem você também aqui e vão estar sempre preparando o quê? O que vai poder te ajudar, o que vai poder
ser o melhor para você, seja na escolha do veículo, seja na escolha da forma de pagamento, seja no test drive ou na demanda que você tiver. Não faça negócio às cegas, não faça negócio às escuras. Vem para a Fórmula Renault, conversa aqui com a Patrícia e ela vai estar prontinha para te atender. Patrícia, é o convite agora, né? Convidar o pessoal, a Fórmula Renault fica aqui na Avenida Minas Gerais, número 2251. Nós temos estacionamento embaixo da concessionária, pessoal. Às vezes a avenida é meio movimentada, eu não vou conseguir estacionar. Não tem estacionamento próprio embaixo da concessionária, são mais de 30 vagas para atender você. Quem tiver dúvida pode ligar no telefone 3047-8300. É isso aí. Estacionamento, uma boa conversa, café gostoso e bom negócio. É aqui na Fórmula Renault. Fórmula Renault, parceiro do Garagem Elétrica aqui para Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Lembrando sempre, Garagem Elétrica. Do novo carro ao carro novo. Você encontra aqui. Garagem Elétrica, mais uma vez aqui direto da Fast Car. Fast Car, que é um conceito de oficina. Qualidade, agilidade, rapidez e preço justo. Isso é a Fast Car. E quem pode contar um pouco mais e contar de maneira melhor para nós o conceito da Fast Car é o Marco, que nos atende aqui toda semana e que está conversando com você aqui, dando dicas, te explicando alguns serviços da área de estética, o polimento, a parte de recuperação na funilaria, na lataria, na pintura do seu carro. Marco, tudo bem contigo? Tudo bom, Fábio? Tudo bom, pessoal? Beleza, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao Garagem Elétrica. E o Marco hoje vai contar para a gente sobre a Fast Car. A gente já apresentou a oficina de maneira geral aqui, vocês já conhecem detalhadamente todos os serviços que a Fast Car presta e tudo o de bom que ela proporciona para os clientes dela, desde o serviço Fast, que é aquele serviço rápido ali de 24 horas, 48 horas, em que ela até te consegue um veículo para que você não fique a pé, até um serviço onde você bateu o carro ou bateram no seu carro e o seu carro vai ficar aí uma semana, 10, 15 dias para estar consertando, toda a agilidade na liberação do seguro, né, Marco? Então, a Fast Car é isso. Ô Marco, o que, que você pode destacar dentro do serviço da Fast Car que você julga mais importante para o cliente? Então, Fabião, até na chamada você comentou, é uma oficina conceito, né? É, isso daqui, essa oficina é um sonho realizado do Leandro, que é o proprietário. Ele já vem de concessionária há muitos anos, eu também já venho de oficina grande, né? Então, qual foi a finalidade da Fast Car? Fazer uma oficina com agilidade, todos os defeitos que a gente tem de conhecimento em outras oficinas que a gente passou, ele em concessionária, foi criar a Fast Car para minimizar esses erros, né? E criar uma oficina conceito mesmo, com agilidade, qualidade, cada setor da oficina, seja mecânica, funilaria, pintura, a parte estética, acabamento, com o conceito de fazer uma oficina ágil, rápida, com qualidade. E nessa estrutura, né, que vocês estão vendo aí, vê na TV, né? Então o intuito é esse, é fazer uma oficina ágil, com prestação variada de serviços, né? Então o Leandro foi buscar o que tem de melhor, os profissionais nossos foram escolhidos e convidados a participar do grupo, né? Porque ele tem algo para agregar na Fast Car, a sua mão de obra qualificada, né? Então é isso aí, Fábio. O que tem de melhor de profissional na cidade, na região, a gente foi buscar, tá conosco, né? Pra quê? Pra proporcionar qualidade no serviço do cliente, né? É isso aí. A Fast Car tem uma história, para uma oficina relativamente nova, ela tá com 5 anos de mercado, né, Marco? Há 2 anos com o conceito Fast Car e tem trazido para Apucarana e toda a região uma qualidade reconhecida no serviço. Não é à toa que essa qualidade é tão boa que 11 seguradoras, 11 das principais seguradoras, têm convênio com a Fast Car. Um serviço diferenciado que a Fast Car proporciona para o cliente e também para as seguradoras é a vistoria por imagem, né, Marco? Isso agiliza muito na liberação do veículo e vocês fazem isso com bastante frequência, né? Correto, Fabio. É que nem você comentou. Se achar uma oficina hoje com todos esses credenciamentos, então você não acha na região. Se você pegar a região em volta aí no raio de 200 km, você não acha. Até Londrina mesmo é difícil você achar uma oficina com todos esses credenciamentos. E a seguradora não vai credenciar uma oficina, por exemplo, vai dar credenciamento para uma oficina se ela não tem a estrutura. Então foi muito fácil credenciar, né?
devido à estrutura nossa, à qualidade. Toda a logística da nossa oficina foi projetada para agilidade mesmo no processo, né? Então é isso daí, a vistoria imagem veio para ajudar o segurado e até mesmo a oficina, né? É como você falou, eu tenho hoje um carro entra sinistrado na oficina, o corretor faz a comunicação do sinistro, às vezes na parte da manhã, à tarde já cai no meu sistema, eu já realizo essa vistoria, no dia seguinte, às vezes a liberação já está aí, entendeu? Então é muito prático. Então, nas oficinas da região não tem esse diferencial meu, é uma ou outra que tem um credenciamento. Eu tendo 12, então realmente não tem na região oficina com nosso porte e parceria com a seguradora, né? É isso aí. Isso tudo resulta em quê? Resulta em garantia de segurança, resulta em credibilidade para você que traz o carro até a Fast Car para fazer o reparo, mesmo que não tenha sido fruto de uma batida. Às vezes você deu aquela esbarradinha no portão, esfolou, deu aquela engrossada, chegou meio com sono em casa, deu uma lambida na parede lá, né, Marco? Isso acontece, gente. Vamos combinar aí que é mais comum do que a gente imagina. Uma distraída aí, você vai desviar de um cachorro, acaba acertando a lata de lixo, já risca a lateral do carro. Então, desde esse serviço mais comum até o serviço de uma grande reforma, que seja resultado de um sinistro ou você vai dar uma melhorada na estética do seu carro, um serviço maior, eu quero pintar o capô do carro porque tá cheio de risquinho, o capô e o teto estão com problema porque o carro dormiu no sereno, tá queimada a pintura, polimento não resolve mais. Você traz aqui para Fast Car, o capricho que vai ter no seu carro é o capricho de uma empresa credenciada diante de 11 seguradoras das mais importantes do país. E isso é segurança, é credibilidade, e isso mostra que é uma empresa muito séria na lida daquilo que é um bem importante para você, porque, vamos combinar, quem tem carro gosta de cuidar, né, Marco? Ah, sim. Como você falou, Fabião, então você que é particular, às vezes você fala, não vou naquela oficina que só trabalha com seguradora, não é bem assim, a gente faz serviço particular também, a gente tem um leque de clientes, né, que realiza serviço conosco, quem fez comigo o serviço sempre volta, né? Então, como você falou, se eu tenho toda essa parceria com as seguradoras, é a equipe que eu montei aqui para atender as seguradoras, né? Então você que é particular, quer fazer um orçamento comigo, vem fazer um orçamento comigo, o mesmo pessoal que é o funcionário que atende a seguradora vai te atender, a oficina está aberta para particulares e seguradoras. Isso aí, então se você tem dúvida de onde fazer a manutenção, a prevenção, a renovação do seu carro, não tenha dúvida, quem vai te convidar para sanar isso daí, para tirar essa dúvida, para que você conheça o serviço, conheça a oficina, conheça os profissionais, é o Marco. Então, pessoal, como eu sempre digo, pessoal treinado, com conhecimento do que faz, oficina capacitada, de qualidade, vem para cá, vem para a Fast Car. É isso aí, a Fast Car fica aqui na Central do Paraná, em Apucarana, presta serviço para Apucarana e todo o Vale do Ivaí, inclusive Araponga, Sabáudia, abrange uma área muito grande aí. Você que está nos assistindo, vai fazer a renovação do seu carro, vai melhorar o seu carro, vem para cá, vem para Fast Car, Avenida Central do Paraná, aqui em Apucarana. Tem dúvida, quer perguntar alguma coisa para o Marco, para a Carolzinha, para a Andréia, para o Leandro, Carlinho, Joãozinho? Tá com alguma dúvida? Entra no Facebook da oficina, tá aqui, você tá vendo na tela, manda sua dúvida, quer fazer um orçamento prévio, quer tirar uma ideia, fala, preciso trocar isso, trocar aquilo, quanto você acha que fica mais ou menos? Não tenha dúvida não, não fica com vergonha não, escreve lá, manda para a Carolzinha, para o Marco aqui, eles vão estar respondendo para você e tirando essa dúvida sua. Então, a Fast Car é uma oficina conceito, uma oficina moderna, que trabalha com qualidade, agilidade e preço justo. Tem esse meio de comunicação também, que é o Facebook, que pode estar fazendo esse orçamento e tirando as suas dúvidas também com relação ao serviço do seu carro. Lembrando sempre, Fast Car é parceira aqui do Garagem Elétrica e Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo. E renovando o seu carro, você encontra aqui. Happy Hour tem nome, é Colonial Choperia, o chope mais gelado, as porções mais saborosas. E no seu aniversário, é só fazer a reserva. O bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Rua Guarapuava, 431. Reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, cozinha e pizzaria. Descubra o conforto
do agendamento de horário. Descubra a segurança do atendimento direto com o mecânico. E descubra a agilidade do orçamento na hora. Descubra o serviço Chevrolet. Só aqui você tem tudo isso e ainda acompanha a revisão do seu carro. Descubra uma nova Chevrolet. Agende, acompanhe, comprove. Assista todo sábado a 1:30 PM, Garagem Elétrica. Aqui na RTV Canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado a 1:30 PM, com reprise aos domingos no mesmo horário. Garagem Elétrica. Do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Não acredito, o cartão estourou. Mesada cancelada, não vem não, mãe, foi ele. Eu não, mãe, foi ele. Ficou bom não? Até quando seu carro vai gastar todo o seu dinheiro com combustível? Compra logo um Renault Clio. Ele é econômico em tudo. O único popular com 3 anos de garantia. E ainda fica do seu jeito. Novo Renault Clio. O popular que todo popular gostaria de ser. Garagem Elétrica direto aqui da Apucarana Autopeças. E dessa vez o bate-papo é com o Edinho Sodré, um dos vendedores aqui da equipe do Alessandro, da equipe Apucarana Autopeças, equipe A Chevrolet aqui para Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Edinho, tudo na paz? Bom dia, tudo na paz. Beleza. O Edinho hoje vai conversar com a gente sobre um lançamento da Chevrolet, que é o Sonic Effect. Edinho, o que você pode contar para a gente desse carro? Esse carro é um carro exclusivo, um modelo que ele veio com vários detalhes, é um traje desportivo, né? É, rodas decorativas na cor preta, faixas laterais, tampa do tanque também personalizado. Mudou alguns detalhes assim em questões de acabamento, deixando ele mais esportivo. Faixas no teto, faixas no capô, na tampa traseira, que deixou ele uma linha mais diferenciada, mais jovial. Certo, até isso que eu ia te perguntar. A gente pode dizer que ele é um carro mais jovial, né? E com isso, o carro ele se torna mais gastador, vamos dizer assim? Não, porque o motor dele é 1.6, é de 120 cavalos. Ele é um motor que agrada bem e dá um toque de esportividade também pelo câmbio de 6 marchas, né? Certo, então esse, o motor dele sendo 1.6 com 120 cavalos, quer dizer, não é uma potência baixa, é uma potência muito boa. E ele tem um câmbio de 6 marchas, o que vai deixar ele um carro econômico e ao mesmo tempo um carro com a cara de esportivo. Correto. Edinho, o que mais que a gente pode estar falando desse carro para quem está nos assistindo aqui?
ele agrada, é um carro com uma tecnologia superior a todos dos seus concorrentes. A tecnologia dele é muito, por ter aro 16, suspensão independente, o couro dele é um couro diferenciado, um acabamento mais luxo, né? É um acabamento, o painel dele é um painel muito moderno, o painel dele é inspirado em motos esportivas, que é o único, né, que tem esse acabamento com esse painel dessa forma. E ele agrada muito em espaço interno, também pessoas de uma estatura acima de 1,90m, 1,80m, ele agrada muito, os bancos ficam muito confortáveis. Ele é um verdadeiro esportivo que agrada todos os públicos, assim. Legal, tá aí, ó, uma boa opção, Chevrolet Sonic Effect. Você pode vir aqui na Apucarana Autopeças, procura o Edinho, procura toda a equipe aqui de vendas da Apucarana Autopeças, aqui na Guarapuava 316, na Minas Gerais 990, tem o pessoal ali do seu Osman, conversa com a galera lá, e em Ivaiporã tem o time do Sidão lá, o time do Armandinho, você vai estar podendo conhecer esse carro mais de perto, com mais detalhe, sentir o carro. Uma coisa que a gente sempre gosta de falar aqui no Garagem Elétrica, Edinho, para que as pessoas façam test drive, que é importante, o carro não é camiseta, né? Que se ficou apertada, você dá para... não ficou boa para mim, passa pro irmão caçula, né? Correto. Carro não é assim, correto, né? Vem, agenda o test drive, faça o test drive, venha sentir o carro. Isso é importante. Edinho, agora uma das perguntas. Esse carro tá a partir de quanto? Ele é a partir de R$48 mil, a versão dele de entrada. Com o câmbio manual aí. A partir de 48. Ele vai até 58.900. Em condições de financiamento diferenciadas, com 50% de entrada e o restante sem juros. Tem a taxa de juros dele, é uma taxa de juros diferenciada mesmo para atrair o público mesmo para esse carro mesmo. O modelo, ele tem uma forma de pagamento diferenciada, né? Eu vou pedir agora que o Edinho faça aquele tradicional convite para que você possa vir até a Apucarana Autopeças para conhecer aí toda a linha Chevrolet. E lembrando sempre, a Apucarana Autopeças é a concessionária mais antiga Chevrolet em atividade no estado. É concessionária padrão A e tem o maior estoque de seminovos aqui do Vale do Ivaí, com certeza. Em Apucarana são dois endereços, na Guarapuava 316, na Minas Gerais 990 e lá em Ivaiporã, Rio Grande do Sul 02. Edinho, o convite é contigo agora, né? Pode deixar. Então, vem até a nossa concessionária, agende seu test drive, fale com nossos consultores de venda, esclareça suas dúvidas, faça pergunta, conheça todo o nosso portfólio, todos os nossos carros. Com certeza você vai fazer um ótimo negócio. É isso aí, ó, o pessoal aqui da Apucarana Autopeças, como o Edinho, é preparado para te atender, sempre com muita qualidade, sempre com o padrão A, o padrão Apucarana Autopeças. Garagem Elétrica continua. Lembrando sempre, Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Garagem Elétrica, direto aqui da Bressan Veículos. Eu tô aqui mais uma vez com a Thaís Bressan. Ela que manda no pedaço aqui. Ela é a delegada aqui da Munhoz da Rocha. Ela manda na Bressan Veículos. Você quer desconto? Pede para ela. Ela dá desconto. Não tá com dinheiro para pagar? Não tem problema. Ela financia. Tá querendo trocar? Vem para cá. Que negócio, meu amigo. Ela não perde. Tudo bem, Thaís? Olá, tudo bem, Fábio? Tudo bem, pessoal do Vale do Ivaí, pessoal de Apucarana? É isso aí, Fábio. Estamos aqui para negociar. Procura nós aqui que vocês não vão sair sem negócio. É isso aí. Thaís é da Bressan Veículos, a tradicional Ferrari Veículos, que agora tem outro nome. Está com o nome da família, nada mais justo, né? E continua com a tradição de bons veículos. Veículos de procedência, com câmbio, motor, com garantia de 90 dias. Facilidade no financiamento. Se você quiser sair daqui com o seu carro segurado, é só falar com a Thaís. Sai numa boa, né, Thaís? Sai numa boa. Vamos procurar a melhor seguradora para você, os melhores prazos, melhores condições. Pode vir aqui, gente. Nós vamos procurar fazer o melhor para você, porque você merece o melhor. É isso aí. A pergunta que não quer calar é a seguinte: Thaís, tem negócio bom hoje? Com certeza, temos bastante negócio bom, novidades, carros em ótimos estados de conservação. Muito bonito, questão de mecânica, aquilo que você falou, garantia de motor e câmbio por 3 meses. É aqui, gente, é na Bressan que você encontra. Dá uma conferida no nosso estoque aqui e vem fazer uma visita para nós. É isso aí, acompanha alguns dos veículos aqui da Bressan Veículos e já a gente volta, falando mais um pouquinho com a Thaís.
Fábio, então nós vamos começar com essa Hilux. Dá uma olhada nesse carro, gente. Essa caminhonete é demais, é tudo de bom, é o que você está procurando. Ano 2009, completa, com couro, 4x4, 4 pneus novos, um Santo Antônio, um estribo, capota marítima, protetor de caçamba. Gente, tudo que vocês procuram, vocês vão achar nessa caminhonete. E ela está aqui na Bressan Veículos. E o preço super especial, de R$104.900. E esse Golf GLX 2.0, 96, gasolina, completo, com ar-condicionado, ar-quente, direção hidráulica, alarme, trava elétrica, roda de liga, limpador e desembaçador traseiro. Muito bonito, super conservado. O preço de R$13.500 para R$12.500. Escort, duas portas, ano 97, é gasolina, com ar-quente e alarme. Carro super conservado também. Olha a parte interna desse carro, gente. Vale a pena você vir dar uma olhada aqui na loja. De 7,5 para 6,500. E este Uno Mille? Gente, dá uma olhadinha, que coisa mais linda. 1.0, motor Fire, 4 portas, ano 2006, na cor cinza. Flex, ar quente, alarme, trava, limpador e desembaçador traseiro. É somente na Bressan Veículos, de 15,5 para 14,800. Olha a promoção desse carro, o Celta, duas portas, 2009-2010, flex, com ar condicionado. E o preço super especial, promoção da Bressan Veículos, de 18,500 para 17,500. Olha agora esse carro, gente, o Gol, o carro que todo mundo gosta. E estamos aqui com esse Gol 1.0, 4 portas, com ar quente, roda de liga, limpador e desembaçador traseiro e alarme. Super conservado, na cor branca, muito bonito. O preço de R$15.200 para R$14.500. E para você que está procurando o seu primeiro carro, gente, dá uma olhada nesse Ford Ka GL 1.0, ano 2006, na cor prata, a cor que todo mundo gosta. Gasolina, limpador e desembaçador, trava, alarme e ar quente. Gente, esse carro é super fácil de você estacionar. O estado de conservação dele está fora de sério. E isso você só encontra na Bressan Veículos. E o preço de R$15.500 para R$14.800. Fiat Palio 1.0, 4 portas, 2008, flex, ar quente, trava, limpador, desembaçador traseiro, alarme e vidro elétrico. Gente, carro super conservado, parte interna dele como se fosse de um carro zero. Você vai amar esse carro. E o preço super especial, R$18.500, aqui na Bressan Veículos. E para você que está procurando aquele carro com um porta-mala super grande, um porta-mala para família, para viajar, um carro super confortável, é aqui, gente, é na Bressan Veículo, o Chissara Picasso 2.0, 4 portas, 2003, preto, gasolina, ar quente, trava elétrica, limpador traseiro, alarme, desembaçador, vidro e bancos em couro. É aqui na Bressan, de 20 para R$19.000. Outro carro com porta-mala maravilhoso também, gente. O Corsa Sedan Max Flex 1.8, completíssimo, com banco de couro. Aquele carro que você pode viajar tranquilo, sem se preocupar com o que a molecada vai derrubar no banco, que só um paninho já resolve tudo. Isso você encontra aqui na Bressan Veículos, de R$20.800 para R$19.800. Gol 2004, na cor cinza, 4 portas, com vidro elétrico, trava, alarme, limpador e desembaçador traseiro, ar quente, super conservado. É aqui na Bressan Veículos, de R$16.500 para R$15.400. Você acompanhou aí algumas das ofertas aqui da Bressan Veículos. Foram apenas alguns dos carros à disposição aqui na Bressan. Thaís, além desses carros bonitos, bem conservados, com procedência, que mais nós temos para oferecer para quem está nos assistindo pelo Garagem Elétrica? Olha, Fábio, como já foi falado, nós podemos oferecer também os seguros, tá?
você quiser sair com o teu carro assegurado. Nós podemos também estar comprando o teu carro, se você está vendendo alguma coisa atrás, a gente pode estar dando uma olhada. Temos também a facilidade em financiamento. De repente, se você vendeu, tem um carro, algum vizinho, algum amigo quer comprar alguma coisa, vem que nós fazemos financiamento também. Gente, temos várias opções de negócios aqui dentro. Não deixa, quando você quiser fazer um negócio, eu preciso fazer um negócio do meu carro, quero comprar, quero vender, quero trocar, quero consignar, procura a Bressan Veículos. Com certeza nós vamos ter alguma opção para te oferecer. E de repente também, você está aí passando um aperto, precisa refinanciar o carro? Tem condição também, de repente você quiser fazer um refinanciamento, procura nós aqui, vamos procurar a melhor taxa do mercado para você e vamos estar fazendo o teu refinanciamento para você usar o teu dinheiro naquilo que você achar necessário. Tá aí, ó, Bressan Veículos, parceiro do Garagem Elétrica e parceira sua, principalmente. Quer comprar, a Thaís tem para vender. Quer vender, a Thaís compra. Quer trocar, a Thaís troca. Tá com dificuldade, a Thaís arruma um financiamento bacana para você. Thaís, a ordem é não perder negócio, né? Com certeza, estamos aqui para negociar. Você não vai sair daqui sem fazer o seu negócio. Tá aí, Bressan Veículos, no coração de Apucarana. Direto aqui da Munhoz da Rocha, 1049, para Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Garagem Elétrica, parceiro aqui da Bressan Veículos. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Confira agora a agenda de eventos. Domingo, dia 3 de novembro, tem confraria 50 Riders e Garagem Motors. Em Londrina, no Mercadão da Prochê, imperdível. Faça seu domingo mais bacana, leve a família. Confraria 50 Riders e Garagem Motors, dia 3 de novembro, em Londrina. Nos dias 9 e 10 de novembro tem segunda exposição anual de carros antigos de Campo Mourão, dia 9 e 10 de novembro, no Parque de Exposições Getúlio Ferrari, na saída para Maringá. Realização Antigo Mobilismo Auto Clube. Dia 10 de novembro tem Rock na Cabeça, com a banda LP80, na Lanchonete dos Estradeiros, a partir das 3 da tarde, domingo. Dia 10 de novembro, Rock na Cabeça, com a banda LP80. Em dezembro tem segundo encontro de motociclistas e triciclistas de Cornélio Procópio. Dia 6, 7 e 8 de dezembro, em Cornélio. O encontro promete ser o maior do norte do Paraná. Segundo encontro de motociclistas e triciclistas de Cornélio Procópio. 6, 7 e 8 de dezembro, em Cornélio. E também, no dia 7 e 8 de dezembro, prepare-se, 12º Encontro de Carros Antigos de Nova Esperança, 7 e 8 de dezembro. Garagem Elétrica de hoje fica por aqui. Eu espero que você tenha gostado do programa, assim como nós gostamos de tê-lo feito para você. Garagem vai ao ar aqui todo sábado, 1h30 da tarde, e tem reprise aos domingos, no mesmo horário. E se de repente você chegou atrasado, perdeu alguma coisa, não tem problema. Acesse o nosso site, é o www.garagemelétrica.com.br, e lá você confere os vídeos antigos, o vídeo desse programa. E você também pode enviar sugestões, críticas, você pode fazer perguntas. Você é nosso convidado a participar do programa. Você é muito importante, porque o Garagem Elétrica é feito com todo carinho para você. Pela Preview Audiovisual e pela Arcângelos. E veiculado aqui, pela RTV Canal 38, para Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Se Deus nos permitir, sábado que vem, 1h30 da tarde, estaremos de volta, trazendo um novo Garagem Elétrica, com muita novidade, negócios, informação e diversão para você. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Hour tem nome, é Colonial Choperia, o chope mais gelado, as porções mais saborosas, e no seu aniversário é só fazer a reserva, o bolo e os parabéns são por nossa conta. Colonial Choperia,
Cozinha e Pizzaria, Rua Guarapuava 431, reservas e delivery pelos telefones 3033-5707 e 3033-5709. Colonial Choperia, Cozinha e Pizzaria. Descubra o conforto do agendamento de horário. Descubra a segurança do atendimento direto com o mecânico. E descubra a agilidade do orçamento na hora. Descubra o serviço Chevrolet. Só aqui você tem tudo isso e ainda acompanha a revisão do seu carro. Descubra uma nova Chevrolet. Agende, acompanhe, comprove. As crianças aprovam a nova merenda servida nas escolas municipais de Apucarana. Eu gosto de cereal. Tem iogurte. É muito mais gostoso. A comprovação foi feita em pesquisa realizada por técnicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Apucarana é a única cidade do Paraná selecionada entre os 54 finalistas de todo o Brasil no Prêmio Gestor Eficiente da Merenda Escolar. As crianças de Apucarana têm hoje a melhor alimentação escolar do Paraná, inclusive com hortaliças do programa Compra Direta. A nossa merenda é feita com amor e muita qualidade. Apucarana, 70 anos, Prefeitura da cidade. Assista todo sábado à 1h30 da tarde, Garagem Elétrica, aqui na RTV Canal 38. Garagem Elétrica, informação, negócios e diversão. RTV Canal 38, todo sábado à 1h30 da tarde, com reprise aos domingos no mesmo horário. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. Vem até a Ricardo Automóveis. Aqui você encontra carros, motos, caminhões, caminhonetes e linha náutica. Todos os veículos são periciados. É garantia de procedência Ricardo Automóveis. Além da compra, venda, consignação e financiamentos, você conta também com um ambiente monitorado para a guarda do seu barco, lancha ou jet ski. Ricardo Automóveis, Minas Gerais 1359, telefone 3122-3737. Não acredito, o cartão estourou. Mesada cancelada, não vem não, mãe, foi ele. Eu não, mãe, foi ele. Ficou bom não? Até quando seu carro vai gastar todo o seu dinheiro com combustível? Compra logo um Renoclio. Ele é econômico em tudo. Único popular com 3 anos de garantia. E ainda fica do seu jeito. Novo Renoclio. O popular que todo popular gostaria de ser.